ninguém dá nada de graça. Sai faísca, queima o chão. Dois grandes times frente a frente. Não saia daí, fique ligado na EA Sports. Boa noite pra você ligado na tela da EA Sports. A bola rola daqui a pouquinho. Que noite! Eu sou o Gustavo Villani, comentando o jogo com a gente, Caio Ribeiro. Dia de estreia das duas seleções na Copa do Mundo FIFA. Primeiro jogo, fase de grupos. Tô esperando um grande jogo aqui, Caio. Villani, os dois times vão entrar pra jogar sério. Cada ponto perdido dificulta a classificação. Não tem margem pra erro. Ninguém entra na competição para sair na fase de grupos. Então a expectativa é muito alta para o jogo. Apita arbitragem, bola rolando. Fase de grupos, Copa do Mundo FIFA. Sobrou o campo para o time jogar. Perdeu, matou o ataque. Redondo. Ela conduz com confiança, avançando para o ataque. Olha só. Queima-roupa da goleira. Que tempo de reação, Caio. Ela pega muito, Villani. E com essa defesa, dá para a equipe respirar um pouco. Rouba a bola. Carrinho limpo. Olha só, bola enfiada. Rouba limpo para acabar com a festa. Bola enfiada, tem chance. Bom Mati. Gol! 1-0 no placar. A marcação bobeou e o time armou um contra-ataque muito rápido. E daí saiu a finalização, precisa, de perto. E foi só sair pro abraço. Vai recomeçar o jogo. Sai a jogada, sai o ataque. Retoma a defesa, o ataque vinha com perigo. Tá com uma lesão, tá sentindo, tá claro na imagem, veja só. Parou, parou. A juíza confirma, falta no lance. Redondo. Alexia Puteias. Que pancada pra fora. Estava muito longe do gol. Ela pegou firme. Passou longe. Faltou um pouquinho mais de precisão no arremate. Opa, carrinho pesado. É falta. Que entrada foi essa? Cartão amarelo. Foi bem, para não perder o controle do jogo. Tava ligada, interceptou o passe. Jenny Hermoso. Linda bola enfiada. Estava concentrada a goleira. Boa defesa. Cobrou. Manda na área. Isolou.
Estava pressionada no lance. Não pegou bem de cabeça. Bom, vai carregando e se carregando, se esfarelando em campo. Vamos trocando passes. O entrosamento tá bom. Dividiu na área para ficar com ela. Tá aí o apito final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo. Início da segunda etapa. Fase de grupos da Copa do Mundo FIFA. Carrega a bola, vai fazendo o que pode, sentindo dor claramente fora do jogo. Rodrigues. Ela toma a bola no ataque, mantém a pressão. Passe interceptado, vale a pressão. Pressionaram a saída de bola, bombaram e meteram no fundo do gol. Quando você marca adiantado e rouba a bola, você já está do lado do gol. Mandaram bem dessa vez. Vem substituição, alteração dupla para dar fôlego novo. Gol! O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Alexia Putellas. Vão descendo, ganhando campo. Corta o passe dentro da área. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais 30 com bola rolando. O som da arquibancada é para bater. Gol! Para retomar a rédea do jogo, elas comemoram. Tá certo que a defesa tinha que ter matado a jogada, mas olha que arrancada. Olha a habilidade para passar por toda a defesa. E aí foi só marcar. Olho no placar, 2-1. Villa-Lobos retoma uma bola na defesa, numa boa. Vai sair do empate. Ela sai com segurança, pega o cruzamento. Toca mal, direto, de graça para a adversária. A bola volta nelas. E o time vai para o ataque. Jenny Hermoso, é agora! Boa defesa da goleira, trabalhou bem. Bonabero. Jennifer Hermoso com ela. Conduz a bola. Tá pegando. Tá sentindo ainda. Não tá fácil. Pra fazer o gol. Defendeu a goleira. Reta final. A cabeça pensa. A perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Jenny Hermoso, gol! E nesse gol a marcação falhou sim, mas não dá para tirar o crédito dela.
Ela partiu com a bola, foi encontrando espaço e finalizou com muita felicidade. Um golaço! O placar mostra 3-1. Granados, Alvarado, jogada limpa, na moral, na bola. E quero ver, atenção, pode vir o contra-ataque. A defesa recupera, mata o ataque que era bom. Opa, dividida não foi legal, a arbitragem pega a falta. Arbitragem só passa um sabão, não dá cartão, o recado tá dado. Puxão de orelha. Tira a mão, não afasta o perigo, atenção. Gol! Da sobrevivência! Caioba, será que dá? Claro que dá, elas têm que buscar esse empate. Que fim de jogo sensacional! A batida cruzada foi firme, acabou rebatida e na segunda bola, aí não teve jeito, é caixa, a marcação bobeou. Gol! 3-2 no placar, a bola volta a rolar. Esther Gonçalves. É para ampliar, atenção! A galera pede, dá para bater! Pega a goleira! Vai buscar defesa tranquila, o salto foi legal! Foi legal, acabou valorizando o chute! Atenção, escanteio na área! Chega a defesa e retoma! Tá encerrado o jogo! Que resultado, que vitória para elas na Copa do Mundo FIFA, Caio! Vilani, foi um jogo equilibrado. O que valeu mais foi a eficiência. Isso fez toda a diferença nessa vitória por um gol.